Campus Pedra de Fogo passará a funcionar numa sede própria. A ordem de serviço para o início das construções foi assinada nesta sexta-feira, dia 2, em solenidade realizada ao ar livre na Praça Ronaldo Ribeiro da Costa, em frente à sede atual do campus. A obra, orçada em cerca de R$ 9 milhões, foi fruto de emenda parlamentar dos deputados federais Luiz Couto e Rui Carneiro e do senador veneziano Vital do Rego. Hoje, o IFPB funciona na estrutura aqui com o apoio da prefeitura, mas é muito diferente do que você está na sua casa. Então, essa obra é em torno de R$ 9 milhões e, inicialmente, vai poder se dobrar o número de alunos, que hoje é da ordem de 450, vai virar aí praticamente quase 1.000 alunos, ampliando também o número de projetos, o número de professores, de funcionários, ou seja, uma estrutura que não vai ser necessário para quem mora em Pedras de Fogo e aqui nos arredores, está se deslocando para outras cidades, arriscando a vida aí na estrada. A gente vai ter hoje aqui uma estrutura própria aqui na cidade e saber que nós vamos ter a oportunidade de atender um número de alunos muito maior, transformando a vida dessas pessoas. Eu digo sempre que a eficiência, a eficácia do serviço do IFPB faz com que a vida das pessoas mude. É a oportunidade de crescimento que vai estar aqui ao lado da casa das pessoas. Trabalhar a educação, dando as condições para que as pessoas possam se promover, né? Tendo técnicas e tudo mais. Então, nesse aspecto, nós consideramos aqui esta a atividade hoje, ela é o começo lá de muitas coisas que vão acontecer aqui, porque isso é fundamental. A gente tem a educação de qualidade, tem técnicos se preparando, depois vão ter sua atividade própria, e é isso mesmo, quer dizer, investir na educação é coisa muito importante, porque sem educação nós não teremos uma mudança significativa em nosso país. E nesse aspecto estamos trabalhando para que não falte recursos quando da construção, para que nós tenhamos uma sede própria do Instituto Federal de Educação Tecnológica. O terreno de 5 hectares, localizado às margens da PB 032, foi doação da Prefeitura de Pedras de Fogo, na gestão do então prefeito Manuel Júnior. É uma alegria muito grande hoje a gente estar vivenciando esse momento, porque isso vem de uns 10 anos atrás que Dr. Júnior tentava conseguir essa IFPB para Pedra de Fogo. E agora a gente está realizando esse sonho tão esperado que era dele, da população de Pedra de Fogo, que hoje a gente transporta aqui para João Pessoa mais de 600 alunos todo dia. Então a importância dessa IFPB aqui em Pedra de Fogo é muito grande para os alunos ter a faculdade aqui na sua cidade. Isso é um momento de alegria, um momento de muita importância para Pedra de Fogo, para mim como prefeito. É uma alegria muito grande esse acontecimento e essa realização dessa ordem de serviço aqui no município de Pedra de Fogo, que eu acredito que só tem umas 20 cidades na Paraíba que tem, e agora Pedra de Fogo vai ter também. Isso é um orgulho para mim como prefeito e para a população de Pedra de Fogo. O IFPB Pedras de Fogo é responsável pela formação de estudantes na área de informática e modelagem de vestuário. As atividades iniciaram em 2014, com os cursos de extensão. Eu entrei aqui com um sonho e eu realizei, eu consegui concluir o técnico em informática. Hoje eu faço superior de sistemas de telecomunicações e também tenho a oportunidade de trabalhar aqui nesse campus, que tem sido uma família, tem sido uma casa. E é isso que é esse sentimento, é um encontro de histórias que a gente consegue aqui, tanto a minha quanto a dos demais que estão entrando e das que estão saindo também. Hoje já são mais de 160 alunos matriculados nos cursos regulares e 350 nos cursos de formação inicial e continuada. O campus contará com 2 pavimentos e 12 salas de aula. O prazo para execução da obra é de 18 meses. Hoje é um dia histórico para o Instituto Federal da Paraíba, onde estamos assinando a ordem de serviço para a construção do campus.
Então, isso é um momento, é um marco histórico, porque é infraestrutura para que a gente possa aumentar a oferta de cursos, a gente possa ter ambientes adequados para a execução de projetos de pesquisa, de extensão, onde a gente possa realizar sonhos. Então, e a gente, com o quantitativo, né, de professores que nós esperamos que venha para o campus, né, um número de 40 professores, a gente deverá atender no mínimo 800 estudantes. Isso para os cursos regulares, mas a gente tem aqui no campus sempre uma oferta de cursos FIC, e isso, como eu disse, a gente já chegou a mais de 1.000 estudantes antes e a gente vai ampliar mais ainda. Hoje, o Campus Pedra de Fogo está completando quase 10 anos de existência e, finalmente, a gente consegue dizer para a sociedade pedrafoguense e também da vizinha cidade de Itambé, que finalmente hoje vai se concretizar um sonho do antigo gestor Manuel Júnior aqui, e um sonho nosso também, de toda a nossa comunidade acadêmica, da assinatura da ordem de serviço, né? Onde finalmente nós temos um orçamento e temos uma licitação concluída, onde o nosso campus agora vai ser construído e a gente pode ofertar uma educação de qualidade em um ambiente bastante satisfatório para os nossos alunos. A obra, ela começa hoje, né? Com a assinatura da ordem de serviço, a obra está iniciada. Então a gente vai saber do construtor, que vai estar ali na frente logo mais, quando efetivamente ele vai montar o canteiro de obras. No contrato são 18 meses. É um bloco multiuso, né? Onde a gente vai transferir todas as nossas atividades para lá, e a gente espera que o nosso construtor, nosso querido construtor, cumpra o contrato, e em 18 meses a gente vai estar se mudando, se Deus quiser. Música.